Boa tarde a todos. Meu nome é André Cesaretti, sou aluno do terceiro semestre de Ciências Contábeis na Fé e atual diretor de eventos da Liga de Mercado Financeiro da FéUSP. É com grande honra que eu abro a, a oitava edição da Economia na Mesa, o maior evento universitário de economia do Brasil. Em adição aos dois dias usuais, os dias dos CEOs e os dias dos economistas, a gente optou por fazer um terceiro dia, até então inédito, o Dia dos Gestores, que hoje reúne Florian Bartonek, C.A.U. da Constellation e João Luiz Braga sócio fundador e analista da INCOR. Queria agradecer aos convidados por dedicarem seus tempos tão valiosos para falar com meu universitário, e é uma grande honra e oportunidade incrível poder falar com pessoas tão renomadas. Mediando o debate, teremos Priscila yasbeck editora do Infomoney e apresentadora do Radar Infomoney. Obrigado, Priscila, por ter topado mediar o medial evento em cima da hora e por dedicar seu tempo aqui para a gente. Dito isso, passo a palavra para Priscila, e de novo, muito obrigado, e damos início à oitava edição da Economia na Mesa. Legal, André, obrigada pelo convite. Obrigada, Florian. Obrigada, Braga, pela participação. Então, vou começar aqui perguntando para vocês. Sei que vocês poderiam ficar horas aí falando sobre a estratégia de cada um de vocês, mas eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre como vocês mudaram a carteira de vocês nos dois, três primeiros meses da pandemia, lá em 2020. E o que, que vocês mudaram também nesse ano para o pessoal conseguir se familiarizar um pouquinho mais aí com a estratégia de vocês entender para onde que vocês estão olhando daqui para frente? É, quem quer é começar? Por favor, Florian. Florian, pode <laughs> ser? Então vamos lá. É, bem, é, Priscila, obrigado pela pergunta. Pessoal da, GV, da FEA, parabéns. É, adoro esses eventos. Eu lembro quando era garoto na PUC, Rio é, havia poucos eventos não, não, não a gente não tinha, não, não tinha essa, essa parte com vocês agora eu tô fazendo outras faculdades também fazem mas, mas eu assisti três palestras naquela naquela, naquela época que mudaram a minha vida assim três uma foi do Beto Cooper consistentemente consistência é, que né, lojas americanas e Ambev, 3G e tal né, e mudaram a minha vida essas três palestras então assim e era parte não era parte mais legal da faculdade, mas é uma das partes mais legais da faculdade, esse assim, tipo, Pois tem palestra, tem palestra, eu falava pro outro. Aí é lá, pegava o lugar e tal, não sei o que, ficava de pé. Então, é, hoje em dia que legal, né, coisa. com a com a live, vocês vocês conseguem vocês conseguem fazer isso para muito mais pessoas do que tinha naquela época lá na no meu curso de administração na PUC. Então, parabéns. É, e acho que isso é uma das uma das belezas da, né, da tecnologia zoom tal é isso que a gente pode engraçado porque a gente né eu, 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 desculpa mudar de assunto mas é assim, que eu estava pensando um dia falei assim não assim, a gente fazia coisa assim tipo presencial vinham 50 pessoas hoje a gente pode fazer coisa online para vir 500 né? então então enfim obrigado pelo convite parabéns sou entusiasta também das ligas é, quem não participa de liga não sabe acho que a qualidade o trabalho a seriedade que é né, você tá numa liga, você fazer parte da gestão da liga, dá trabalho, mas as pessoas acham que é um negócio simples, mas pô, as pessoas que eu conheço que fazem parte de liga, daqui a pouco, cadê o fulano? até ah, tem aula sábado às 9 da manhã, mas por que não? Aula da liga, cadê o, a ciclã? Não, tá ferrada, foi de tarde, por que não? Liga, então, assim, então assim. enfim, mas eu, eu tô fazendo tudo para para fugir um pouco da sua pergunta, mas é, não a gente não mudou muito a carteira durante a pandemia, não é? no início da pandemia no ano passado, é, a nossa carteira tinha posições que é, empresas que até foram de certa maneira beneficiadas pela pandemia, né? Uma situação muito peculiar e muito paradoxal, né? Porque o Brasil sofrendo tanto na saúde quanto na economia, 90% das empresas brasileiras sofreram, mas um pequeno grupo de empresas acabou tendo esse vento a favor dessas tendências de que se aceleraram e-commerce, cloud, né, saúde, health care, saúde, né? então a gente nosso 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 portfólio coincidentemente já estava um pouco posicionado para isso, então a gente não não teve fazendo não teve fazer uma grande mudança é, com a pandemia, né? então é, sei lá as empresas nós tínhamos por exemplo é, mercado livre em janeiro de 2020 não tinha pandemia ainda, né e veio a pandemia, a pandemia acabou beneficiando, de certa maneira, indiretamente, obviamente, a Mercado Livre, então não fazer nada, né? Então, a gente acabou não mudando o portfólio, porque o portfólio estava relativamente, com sorte, talvez, e preparado, e estava, de certa maneira, e o João vai gostar disso, mas estava balanceado também. Né? E, então, assim, não é que a gente estava com os canhões todos apontados para o mesmo lugar, sabe? assim Tipo, ah, tudo comprado em... Né? em empresas agressivas, tudo, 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 comprado em empresas defensivas. A gente tinha um balanço de certa maneira. Esse balanço também ajudou durante a pandemia, Priscila, Então, é, a lição que fica é o seguinte: assim, eu estava conversando uma vez com um gestor um amigo meu, e ele falou uma coisa que ficou na minha cabeça, ele falou assim: pô, Flore, eu tô, a minha performance de hoje ela foi construída um ano atrás, quando eu comprei as ações um ano atrás, né? Então, a performance nossa durante a pandemia foi construída em 2019 e tal, né, que foi as empresas que a gente comprou porque, porque tinham dinâmicas próprias em 2019 então é um, é um pouco isso assim a resposta Boa Bom, primeiro, obrigado pelo, pelo, pelo convite, é sempre um prazer, concordo muito com o Florian. É, é, é impressionante, né? Essas ligas que vocês fazem, e o que eles fazem, e, e essas lives, e, e o nível de entrega, o nível desse pessoal que vem das ligas é muito impressionante em Florian. Tem pessoal aqui que veio de liga, né, que trabalha com a gente, que os caras já apresentaram, só para citar uma, uma pessoa que você me estou, o pessoal já, já apresentou o case para o Beto Cicopira. Eu nunca pensei que isso me Os caras já é esse nível. Eu falei, que, pô, eu fiquei com invejinha aqui. Mas é, é realmente muito impressionante como esse pessoal já vem num, uh, num nível muito, muito impressionante de dedicação, de trabalho. Então, parabéns aí, pessoal da Liga da Fé. Uh, bom, a, a Encore vocês sabem, ela tem três meses, né? Então ela viveu a, a, a construção dela durante a pandemia. Eu posso contar um pouquinho do que eu fiz na minha época de XP, onde eu estava lá. Uh, e, e que de fato a gente fez e aí uh, caso muito que a Florian falou sobre sobre uh, balanceamento de portfólio a gente uh, por a gente uma uma posição bem específica que, que acabou concentrando muito no nosso portfólio sem querer a gente odeia concentrar que foi via varejo naquela época porque ela tinha subido muito por, por isso e a gente até estava reduzindo devagarzinho uh, e, e na pandemia a gente teve que reduzir um pouquinho mais mas também nada demais uh, ainda continua sendo uma, uma, uma posição uh, super grande no nosso portfólio lá uma das maiores uh, mas porque quando a gente enfrenta um, um caso como a gente enfrentou naquela época e que infelizmente vou dar uma péssima notícia para quem está nos ouvindo a gente vai enfrentar várias vezes nos próximos 40 anos que sei lá que eu quero se Deus quiser uh, fazer o que eu faço, uh, tudo cai igual, né? Uh, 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 não importa se a empresa é boa, ruim, tá? tudo cai. Né? E, e, e tudo fica barato, né? Se, uh, né? E aí faz pouco sentido você correr o risco idiosincrático, né? O risco não sistêmico, né? concentral, qualquer coisa desse tipo. Porque, de certa forma, tudo é tá barato. Então você pensa muito em balançamento de portfólio nessas horas. O né? uh, que, que é o risco uh, idiosincrático? É o risco que você não, não é muito específico. Né? Por exemplo, eh, bater na madeira aqui, mas é um CEO bater o carro. Né? Enfim, isso pode acontecer. Né? E, e, e esse é o, é o problema de uma concentração exagerada, né? que eu não gosto. Eu, eu gosto de lembrar lá de 2018 que eu tinha a maior posição do fundo uh, em uh, 1 de outubro de 2018, em Qualicorp. Uh, e, e ela, por um problema de governança corporativa, a ação caiu 30% em um dia, e era a minha maior posição. E não é igual ao Covid que todo mundo cai, não. Nesse caso, só eu caí, né? E, e, e a, ali é, eu falo que a gente sobreviveu e eu estou aqui para contar a história, porque apesar de ser uma posição do fundo, era 10% do fundo, né? Então, se fosse 20%, a minha carreira acabava naquele dia, né? Então, a diversificação e balanceamento de carteira é algo uh, que eu sei que o também se preocupa bastante uh, e que a gente também. Mas falando um pouquinho de agora, do portfólio de agora. O, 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 o nosso portfólio não foi construído no, na pandemia, mas ele certamente uh, tem a ver com a pandemia. Né? E, e eu lembro, de, e o Florian que falou sobre a performance a ser construído no passado, eu lembro de uma apresentação que eu fiz com ele em Nova York, no evento da XP. Você lembra, Florian? Que você falou bastante sobre tecnologia né? lá, e, e bem antes do, do, de, de tech subir para caramba, igual todas fizeram. Parabéns, foi, foi ali um timing uh, super bom. Mas aí, trazendo para agora, né, a gente gosta muito de coisas que foram muito impactadas uh, pelo, pelo, pelo Covid, como, por exemplo, o mercado livre, como, por exemplo, a uh, tecnologia, né? Eu brinco que, que há um ano e meio atrás, uh, eu diria que, sei lá, 80% das pessoas que estão assistindo, das famílias que estão assistindo nossa, essa live no exato momento, nunca tinham feito uma compra, sei lá, de supermercado online, né? E hoje todo mundo já fez, viu que é fácil, viu que é simples. Então você muda o padrão de, de consumo uh, e você continua tendo um crescimento gigantesco em cima de uma outra base. né? Então, esse tipo de coisa a gente gosta muito, uh, que são esses casos de crescimento que tem a ver com tecnologia. Uh, a gente também gosta muito, por exemplo, de saúde, né? que o Fernando também citou, uh, porque eu imagino que a demanda reprimida por, por saúde suplementar deve ter crescido muito, infelizmente, né? Uh, pelo, pelo que aconteceu na pandemia uh, e por aí vai. Então. Então, a gente, e a gente também gosta muito de commodities, que tem a ver com, com economia global voltando coordenada e tudo aquilo, que também, uh, de certa forma, uh, uh, é influenciada pelo que aconteceu na Covid. Então, a, a nossa carteira nova tem três meses, mas certamente ela é muito, muito, muito influenciada uh, pelo que vivemos aí no último ano. Legal. O Braga falou então de commodities. Estava anotado aqui para eu perguntar para vocês. Acho que a pergunta óbvia a fazer nesse momento, mas acho que a grande dúvida é até quando esse ciclo das commodities se sustenta, né? Então, por exemplo, a BlackRock falou recentemente que acha que a retomada dessa vez vai ser diferente das outras retomadas que a gente teve pós-crises, que dessa vez vai ser uma retomada mais rápida. E aí eles, por exemplo, têm uma visão super diferente para petróleo ou para commodities metálicas. E eles falam que os Estados Unidos e China já estão começando a voltar para um nível pré-Covid, então eles acham que a gente já pode chegar a uma desaceleração desse ciclo, talvez ali para o segundo semestre, mas com comportamentos diferentes para cada commodity. Queria passar para o Florian, que eu sei que ele também fala, vem falando aí sobre as commodities, esse ciclo de alta. Florian, até quando você acha que vai esse ciclo? das commodities e quais ações se beneficiam mais desse ciclo. Quais são os riscos que também estão no caminho? A gente tem. Você acha que CPI da Covid é um risco é, para nossa bolsa? A gente está sendo sustentado por esse ciclo de commodities, mas CPI da Covid é um risco. Inflação da inflação global é outro risco que a gente pode ter aí no meio do caminho. O que, que você acha? É o seguinte, eu acho que a ah, liga ah, assim. É mais difícil que isso, obviamente, mas a ligação natural é que economias melhorando, as commodities tendem, tendem bem, né? O Brasil tem várias empresas que é, são líderes mundiais, ou em tamanho, ou em eficiência nas commodities, né? Tem minério, papel e celulose, a própria Petrobras é em petróleo, né? Então, tem, tem para todos os gostos, né? Até as empresas de aço recentemente recuperaram, né? CSN e tal, então, assim, é difícil saber até quando vai o ciclo das commodities, enquanto acho que o mundo continua crescendo, recuperando, potencialmente as commodities vão bem, mas é, né, é, muito, difícil fazer, é muito difícil fazer projeções, principalmente sobre o futuro. Né? Então, assim, é difícil saber, mas o ponto é que isso, acho que os riscos, você tem riscos sabidos e os riscos não sabidos, né? Os riscos sabidos são os que você falou, é, a parte fiscal, a parte política, ruído político, eleição, né, é, inflação, taxa de juros, e você tem os, os riscos não sabidos, que geralmente, exatamente por serem não sabidos, as pessoas têm menos, é, se protegem menos e são mais surpreendentes, então tem impacto maior. Né, a cor, se você voltar um pouco, né, é, fazer um, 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 né, um olhar para trás, a uh, covid foi uma surpresa né? era um foi um, um dos maiores eventos né? uh, de impacto econômico das últimas décadas e foi uma surpresa total aí você tinha sei lá você teve o Joesley né aquela aquela, aquela gravação do temer que o mercado despencou você teve a guerra dos caminhoneiros né? então você teve várias coisas que brexit né quando a, a, união, a inglaterra resolveu sair do Reino, do da união europeia então eu estou só relembrando várias coisas que foram a quebra da Lima, várias coisas que foram surpresas, foram eventos que tiveram impacto brutal nos mercados, mas foram é, surpresas, realmente. Né? Então, é, acho que sempre tem esse risco do desconhecido e, é quando né, que o, o João falou, o Braga falou, é que tem que ter assim, um portfólio diversificado, balanceado tal, te ajuda a navegar esses riscos desconhecidos, né? porque também se você ficar né, é, você tem que correr risco também se você ficar 100% irradiado não vai, a esperança de retorno matemática é zero né? e se você ficar com medo você não vai sair de casa né? eu digo em, em condições normais hoje em dia, é, obviamente hoje em dia é um momento diferente, mas se você ficar com medo da vida você não, não faz nada, então tem que correr risco mas tem que correr um risco pensado e sabendo que você tem coisas que você não vai saber que vão acontecer, vão acontecer surpresas, e tem esses riscos políticos, a correção na bolsa americana tal, que é, é bom saber, mas não tem muito o que fazer em relação a eles também né? porque eu tenho, assim, eu tenho amigos lá fora que estão rediando uma queda da Bolsa Americana há uns oito anos. Né? Porque esse bull market começou em 2009. Né? E, então são aí 12 anos de bull market, um, um dos markets mais longevos da história da Bolsa Americana. E eu tenho amigos que também estão rediando a taxa de juros americana, fazendo apostas que a taxa de juros americana vai subir. Também há uns, há uns 7, 8 anos também. Então é muito difícil saber quando vai acontecer o evento, né? Mas uma carteira balanceada te ajuda muito a navegar. Só antes de passar para o Braga, mas então como que você está se protegendo? É... Não, não. Você não se protege, né? Quer dizer, depende. Porque assim, deixa eu explicar. Cada investidor tem a sua estratégia, né? Então alguns podem é, ficar redeados, outros podem fazer um long and short, outros podem comprar puts ou né, opções de venda. Outros podem vender opções de compra, outros podem ter caixa. Então você tem vários maneiras. Pode, outros podem ter um portfólio com a composição diversificada. Então você pode ter, sei lá, você pode ter Magazine Luiza, você pode ter Banco Inter, pegando uma umação de beta relativamente alto, né? Você pode ter Banco Inter e Vale. Pergunta, ah, como, é, como é que você está se protegendo? Não, a minha proteção é porque eu tenho Vale e Banco Inter. Por exemplo, eu peguei dois exemplos, não né, aleatórios, só que são bem. Eu, não, eu tenho, sei lá, Magalu. E tem o Suzano. Né? Então, uma carteira, essa carteira é totalmente balanceada, de certa maneira, né? a, a princípio. Né? Então, cada um se protege de uma maneira diferente e tem que meio, que meio que descobrir a sua maneira melhor. Pode ser comprando put, pode ser tendo caixa, ou pode ser tendo, no nosso caso, é, ter um portfólio com uma distribuição ou uma composição que tem alguma defesa, que tenha uma defesa também. Braga, e você? Acha que esse ciclo vai até quando? Se arrisca a dizer? como você está <laughs> se protegendo? Quais são os riscos no caminho? Olha, a coisa que eu tenho certeza que eu não sei é isso. É quanto, quanto tempo vai durar. <laughs> é, Deixa eu começar até... Uh, pegando esse gancho bom do Floriano, que é o seguinte, muita gente acha que o trabalho uh, de gestão de portfólio, de você construir um portfólio, uh, é você que vai falar com os analistas, ah, essa ação é que eu mais gosto, essa é o que eu mais gosto, então beleza, ação é que vão mais subir, então compra elas e vamos embora, vamos que vamos. E não é bem assim, não necessariamente, né? tipo Eu acho que tem uma parte que, que todo mundo que pensa em portfólio uh, tem que alocar, que é um trabalho difícil, é, um, é bem duro, que é o trabalho de você falar assim, não, peraí, e se eu tiver errado, né? Uh, que é muito o que o Fernando falou, né? a defesa de, sei lá, ter Inter e Vale, né? de que uh, são bem antagônicas e tudo isso. Só que, por acaso, no exato momento, a gente está com uma carteira uh, que esse trabalho da composição de portfólio, do, do lado do e se estiver errado, conversa muito legal uh, com o. Com, com com o lado que a gente gosta mais, porque a gente também gosta dessas outras coisas que são heads umas das outras, é o, é o, é o que no mercado tem um termo técnico, chama barbel é, você está em duas pontas bem diferentes, né, operando uh, geralmente o barbel clássico é, tem a ver com você estar tá com coisas muito defensivas e coisas muito, muito agressivas, no caso tem mais, agora que é, o, que é o caso da nossa carteira, tem mais a ver uh, com o que o Florian falou, né? a gente tem exatamente commodities e mercado livre, nossas duas maiores posições do fundo são exatamente mercado livre e vale né? hoje mercado livre foi mal e vale foi bem. Né? Hoje foi um exemplo uh, de uma proteção que você acaba construindo uh, pela composição uh, do portfólio. Eu, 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 sendo bem honesto, a última vez que eu lembro de eu ter uma carteira que fala, nossa, os dois lados da carteira estão conversando uh, foi em 2016, para mim, uh, lá ali no pós-impeachment. A gente tinha coisas muito defensivas, porque a economia não estava bem ruim, a gente tinha coisas muito agressivas, porque a gente via uh, melhor para frente. Aí, agora, entrando uh, na, no conceito aí do Ticomor, do, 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 tudo isso. Por que a gente gosta? Né? São vários motivos, eu vou passar super rápido, porque senão eu tomo conta aqui. Uh, a gente está num ambiente de que o, a moeda chinesa está fraca. Desculpa, a moeda chinesa está forte e o dólar está fraco. Essa, essa combinação é boa para commodities, porque o, por vários motivos simplificando, uh, porque o chinês precisa de menos uh, yuan para comprar mais minério, né? E geralmente quando isso acontece, ponto 3, o real fica forte, como foi de 2004 a 2008. Que não é o caso. O real está extremamente. Fraco que aí é, o, o outro dia a gente teve com, com o Zé Roberto Menos de Barros da MBA agro é, que entende muito disso. E ele fala: a frase foi dele, tá assim: o, o brasileiro exportador de commodities está imprimindo dinheiro. É, desse nível aí, você tem a economia global. Voltando. A economia chinesa uh, não está fraca, muito pelo contrário. Ano passado ela cresceu. Uh, então dá para imaginar que essa demanda que a gente tem visto não é incentivo chovendo lá. Até teve, tá? Crédito em relação ao PIB lá, foi de 10 para 13, alguma coisa assim. Mas nada, tipo, por exemplo, uh, emissão de moeda M2 sobre. sobre PIB, sabe? Ou, ou qualquer métrica que você queira vir a emissão de moeda lá não aconteceu. Uh, então dá para imaginar que a, que a demanda. Que a gente tem visto pouco a mais. É de verdade, né, não é nada só por incentivos. O resto do mundo tem incentivo para caramba, né, quase 33 de dólar, talvez, que é um dinheiro que vai para a comodidade, vai para para bolsa, vai para ativo fixo, ativo real. Uh, e, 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 e a gente está vivendo um momento que né, a moeda favorece, a demanda está forte e ainda estamos vivendo um momento. Muito, muito peculiar de gestão de oferta. Então, assim, é muito potencial, é muito explosivo para o preço, né? Uh, seja por causa do Covid, que certamente atrapalha a linha de produção, tudo aquilo ali, uh, paradas de, de manutenção de fábrica, de, de, só de celulose, só por ser um exemplo. Uh, seja por eventos que aconteceram, né? Tipo o Burumadinho. E uh, ainda, ainda tem um outro, um outro, uma outra coisa que, que, que no curto prazo, atrapalha um pouco a, a, o aumento de oferta e que não estou falando mal pelo amor de Deus a gente gosta inclusive inspirado até na própria Constellation a gente a, adotou aqui na Encore, o processos do como o ISD né a, que que é super legal super bacana e tem um, um, uma ideia muito genuína e muito bonita de diminuir demanda por exemplo por combustível fóssil, tudo isso no, só que isso acontece num prazo um pouco maior no curto prazo o que acaba acontecendo é um pouco de recessão de crescimento de oferta e também pega em preço, por exemplo na, na Austrália que a, a, a Rio Tinto, por exemplo, que é a, a Vale do Rio Doce, a, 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 a australiana tava fazendo uma expansão de capacidade tudo certinho ali, by the book, ali com tudo liberado e tal, só que isso entrou numa área aborígene, e a população não gostou falou não, não, aí não, lá é sagrado e aí tiveram que parar, questão de oferta então isso tudo veio de uma vez e, e isso é muito potencial. Tipo, esses oito motivos que eu falei para o ciclo de commodity ser forte, lá no ciclo, no super ciclo que a gente viu de 2004 a 2008, talvez foram seis e não oito. Então, assim, é, é, é muito impressionante uh, esse ciclo. Mas, mas é muito, muito, muito difícil operar topo de ciclo que. que que a gente não sabe quando vira, e quando vira é muito forte. Por exemplo, a gente tinha posição em celulose. Eu já diminui bastante essa minha posição, porque olhando para algumas métricas que a gente gosta de olhar aqui, eu fico morrendo de medo. E aí, morrendo de medo, eu prefiro né, ficar um pouco de fora. Então, responder quando é que termina é muito difícil. Mas não tenho nenhum indicativo que, que para a maioria delas, uh, vai acontecer rápido. Tem outros fatores, como uh, o aniversário. Do, do partido chinês, uh, que enfim, obviamente, anos como esse, eles gostam de mostrar uma, uma, uma demanda forte um país indo bem, tudo isso, isso certamente é bom para o commodities, uh, uh, o risco inflacionário do americano, que é o Reflation Trade que é bom, e aí isso ainda faria o dólar ficar fraco e aí é bom também para o commodities. Enfim, é, é, é um monte de pequenas coisas que a gente tem que monitorar. E aí tem uma coisa só em relação a esse setor. Em relação a esse setor, a gente aqui é longo. Eu sei que é duro falar isso, porque a gente tem três meses, mas acreditem, a gente é muito longo prazista, uh, uh, eu tenho posições de, de que eu entrei na XP uh, em 2014, no final do começo de 2015 e saí em 2020 e ainda tinha a mesma posição, uh, uh, então a gente é muito longo prazista, mas para commodities a gente tem que ser um pouquinho mais a risco, porque a coisa vira muito rápido e a gente tem que tomar um pouco de cuidado. Legal. É, bom, então, vocês falaram aí sobre várias perspectivas mais ligadas a commodities, sobre mudanças que a gente está vendo, então, é, nesse momento, provocadas pela pandemia, vocês têm uma visão de longo prazo, mas eu queria colocar um assunto aqui na nossa conversa, que é o setor varejista, né, então um dos efeitos que a gente está vendo forte de pandemia é a consolidação do setor de varejo, né, então as empresas de bolsa muito capitalizadas estão comprando em empresas menores, estão com dificuldades, até anotei aqui para lembrar de, de citar todos os casos mais importantes, mas Soma e Ereng juntas, a Americana comprou a Unicor, dona da Puckett e da Imaginarium, Henner acabou de fazer uma oferta de ações, parece que está de olho na DAFIT, ainda não é certo. Arezo tentou a Ereng antes. Queria entender como que vocês enxergam é, essa consolidação do setor de varejo e como identificar oportunidades, se vocês, como que vocês se posicionam também diante de todas essas movimentações. Se vocês quiserem inverter, não, só porque senão o Braga fica sempre tendo que. Não, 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 pode inverter a Não, Ei, faz, não, só... ser não na fogueira, né? Não, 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 não eu respondo tranquilo. Não, não, é só tu pensar mais no Braga, só para ele não ter que ficar, coitado, sempre. Pode ser. Tendo que adicionar alguma coisa a mais, assim, mas eu posso falar, assim, a gente, a gente acha que. É, a gente acha que. É, o Brasil está. Assim, muitas empresas ficaram fragilizadas né, durante a pandemia. É, isso aumentou muito a diferença entre as maiores, maiores e melhores em relação às menores, gerando por, é, né, muitas vezes, é, em termos de capitalização, quem está mais forte está mais capitalizado, as maiores as, e as mais as menores mais fragilizadas. Então isso tem incentivado muito as fusões, aquisições e tal. E ao mesmo tempo o mercado de capitais é tem estado né Então você tem um financiamento para essas aquisições, você tem múltiplos, é, o mercado está pagando múltiplos e tal. Então tá um incentivo para você ter crescimento, ter fusões e aquisições. Então eu acho que a tendência é que continue com certeza sim. É, eu complemento. Eu, eu tô adorando, viu, Florian? Então pode continuar respondendo primeiro. <laughs> uh, vamos lá. A gente escolhendo, né? Cada uma e. Específica e obviamente a gente tem opiniões diferentes para cada uma delas, umas a gente acha boas, outras a gente acha que não faz muito sentido, por aí vai, mas uma característica que a gente consegue enxergar, não em todas, mas em, em, em muitas, né? Que é a, a busca de aquisição de tecnologia, né? Isso uh, é bem claro para a gente hoje. é o Pargata soltou um resultado maravilhoso, eu não tinha ação aqui, infelizmente, mas uh, também. Comprou uma coisinha de Tech, a Renner deve estar de Exatamente, comprou coisinha de E eu esqueci então, de tudo... falar de B2W americanas, né? Que é um outro exemplo também. de tech também. Então, assim, eu gosto muito de, de, de dar um zoom out e, e, e ver para onde o dinheiro tá indo, né? Follow the money, né? E, e se esses caras que são muito melhores que eu estão botando dinheiro mais para tecnologia está bem esperto com tecnologia. Então, é isso que eu gostaria de, de, de complementar. Então, eu gosto, de, de, eu adoraria ter mais opções de, de, de empresas de tecnologia na Bolsa, né? Uh, mas o fato é que. Uh, é, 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 enfim, eu, eu ficaria surpreso da Renner usar esse dinheiro para comprar algum concorrente mais à moda antiga. Por quê? Porque eu estou vendo muito mais gente indo para o lado mais da tecnologia ali. Né? Uh, então, eu, é, é, eu queria complementar com isso. E se essa galera está indo atrás, acho que eu também tem que ficar de olho. Mas Braga e Floria, vocês dois falaram, né? Então o que vocês têm hoje de posição é mais em Meli, né? Em Mercado Livre, dentro do setor varejista. Eu tenho mais. Eu, eu aliás, eu tenho. Eu comprei Renner, por exemplo, nessa oferta. Então eu tenho uma posição porque lá na oferta que teve agora. Uh... A nossa maior posição é média, mas eu brinco, mais um uso do, da palavra barbel aqui, já estão até me zoando ali no chat do YouTube. Uh, eu, eu brinco que eu também tenho um barbel do e-commerce. que Eu tenho a melhor, que é o Mercado Livre, né? Sua, nível de serviço é impressionante, impressionante. Olha, eu não sei quem é aqui, se alguém aqui não compra no Mercado Livre, uh, eu estou. estou Estou uh, acabando com a vida de vocês. Compra lá uma vez para vocês verem. Vocês vão viciar. Eu compro todo dia. Eu sou completamente viciado no mercado livre. Acho, acho bem impressionante o nível de serviço. Uh, então, meu meu, meu meu, barbel do e comecei a é ter o, a melhor, que é o Mercado Livre, e tem a mais barata, que é a Via Varejo. A Via Varejo uhum. não é uma empresa que negocia como se fosse uma empresa de tecnologia. Ela negocia como se fosse uma boa varejista. Uh, ela negocia em pi, né, em, em múltiplo de lucro. Né? Uh, o. o, o, o Uh, só uma, uma métrica de tecnologia que é o EVGMV, né? Quanto que ela vale mais a dívida dela, dividido por quanto ela, vende, quanto ela vende, não só ela, mas os terceiros, a marketplace, ela negocia meia vez enquanto outras negociam a duas, três vezes, né? Uh, e, e, e eu acho que até tem um motivo, o mercado não estava errado, em, oh, meu Deus do céu, uh, de, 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 de colocar uh, a Via Verde nesse preço, não. É porque até bem pouco tempo atrás, só para dar um exemplo, até bem pouco tempo atrás, para você entrar. Uh, você tem uma loja, você é um seller, você quer entrar no Mercado Livre, você demorava três minutos para entrar na Magalu, você demorava três minutos para entrar na Casas Bahia, isso demorava um mês. Então não era mesmo de tecnologia, é fato, né? Uh, só que isso mudou, isso esse ano já mudou e ela conseguiu fazer um onboarding de mais de entra, colocar para dentro, né? Mais de 10 mil vendedores, porque até porque uh, hoje em dia os vendedores, especialmente se tem algum tamanho mais relevante, você tem, você tem um sistema no meio do caminho, que lá você bota seu estoque, bota tudo e tal, e esse sistema que se pluga na mercado, no mercado livre, na Magalu e tal. Aí você aperta o um botãozinho lá, agora eu também quero me plugar na Casa Bahia. E por que você não vai querer, né? Uh, não custa nada. Então você também clica lá, pum, você também está na Casa Bahia. Aí Isso pode mudar drasticamente a percepção do mercado em relação a Via Varejo, ser ou não uma empresa, a via agora, né? Ser ou não uma empresa uh, de tecnologia. E se for, se o mercado começar a achar que é, ela tem que dobrar para ficar barata. Né? Então eu gosto dela também. Mas a gente tem mais varejo, a gente tem uh, pets. Pets é um, para mim é um uh, é top five posição aqui, tá? Ela é relevante, sim, mas para mim é, é uma das histórias mais legais da Bolsa hoje. É uh, impressionante o crescimento dessa empresa uh, num setor que é completamente fragmentado. Ela tem tipo algo ela tem 6% share. Ela tem um share uh, muito pequeno e ela tem feito um trabalho excelente, de acordo com, com algumas. Uh, com algumas pesquisas que a gente compra, ela tem 50% do share online do segmento pet. É um segmento que não é fácil para o Mercado Livre competir, tá? Porque não é trivial você entregar uma ração da Royal Canan de 40 quilos lá no interior da Bahia, né? Só que a Royal Canan entrega para pets lá, né? Uh, então, ela tem mais ou menos 50% do share disso e isso é só 26% dela. Então, ela também é uma varejista de crescimento muito grande uh, fazendo um bom trabalho online. Por fim, tem mais um exemplo. Uh, Vivara, A Vivara é um, é um segmento que também é difícil do Mercado Livre competir, né? porque você não confia muito em comprar joia na, no Mercado Livre, você, você vai lá na Vivara que você conhece, uh, e, e mais de 90% do, do, do mercado online, isso web, tá? uh, de, uh, de joia, de, jo, de joalheria, são duas empresas, a Vivara Pandora, que tá saindo, que também tá diminuindo no Brasil. Então, assim, é, é, a, Vivara, é, a A pandemia acabou sendo excelente para ela, porque enfraqueceu muitos competidores e ela fez um excelente trabalho de digitalização. Então, também é um exemplo de varejistas que estão indo para a tecnologia, como a gente falou uh, um pouco antes. Então eu gosto dessas aí. Legal. É, só complementando, né? Tem analista que diz que não tem espaço para tanta. Essas gigantes aí no setor de varejo e falam também de Amazon chegando, né? Que o Braga falou da compra no Mercado Livre, mas a compra da Amazon aqui no Brasil também, hoje em dia, né? Mas assim, mudando um pouquinho de, de assunto, passando para um próximo setor também, que acho que está passando por grandes transformações, queria abordar com vocês também o setor bancário. Então, a gente teve a IPO do Modal Mais, teve aquelas confusões ali em termos de, de negociação e tal, da, da arbitragem, mas não vou entrar nisso. É, a gente tem Banco Inter hoje na Bolsa, a gente tem a Melios que comprou acesso, então tá se transformando também num banco digital. Então, essa competição que a gente via antes, só fora da Bolsa, agora a gente tem dentro da Bolsa também, entre os bancões, fintechs. Queria ver como que vocês estão enxergando essa transformação no setor bancário, porque tem analista, tem economista que fala que os bancos não vão mais é, ter as mesmas margens que tinham no passado, né? Então, ainda que eles sejam muito consolidados, é, tenha toda a questão né, de que é, continuam com o oligopólio aqui no país e tudo, mas é, em termos de margem, eles não devem mais ter as mesmas margens que entregavam antes. Queria saber qual que é a opinião de vocês, como que vocês estão vendo essas transformações no setor bancário. É, vamos com o Braga, então, para inverter um pouco a ordem, depois o Florian fala, pode ser? Claro, vamos lá. Uh, setor bancário é um setor que eu tenho muito carinho, porque uh, o Florian sabe dessa história. Eu quase trabalhei com o Florian, foi uma questão de poucos meses lá na GP, lá na UTOR, né, que, quando ele saiu da Constellation. Eu entrei com, com o Campos, com, com amigos dele, uh, e lá eu fazia renda fixa. Aí depois, em 2004, quando eu saí da GP e fui para XP, a XP, olha, para a Grifo, lá com o há muitos anos atrás, meu primeiro setor foi o bancos. Então eu tenho um, um, um carinho grande para esse setor, que eu, que eu olho já há um, há um bom tempo, uh, mas a notícia não é muito boa, não. Tô, pelo menos com os bancões eu não estou muito otimista, não. Uh, e são vários os motivos, tem a ver sim com, com disrupção, uh, mas não é só isso. Né? O, o, vamos lá. Uh, eu acho que hoje o setor bancário está passando por o que eu chamo de arbitragem regulatória. O que, que eu quero dizer com isso? Uh, um dos motivos da concentração que você, Priscila, citou, uh, eu acho que é a regulação. A regulação é extremamente. Uh, Grande nesse setor, e no nosso também, né? No, em Asset também, mas, mas em, em, no setor bancário é um setor extremamente regulado. Vamos lembrar que os gringos estavam aqui todos: né, Citibank, eh, sei lá, vai lembrando aí, HSBC, todos, todos estavam aqui no Brasil, né? E hoje, né? Hoje você tem um que, que é o Santander, que comprou, né? Um, um, conseguiu ficar porque comprou um grande, que no caso foi o Banespa. Uh, todos os outros meio que saíram, né? E eu acho que regulação pode ter sido um desses motivos. E eu acho que quem está lá hoje em dia no banco central também deve também deve concordar comigo uh, que regulação é um dos motivos para a competição ter enfraquecido uh, no Brasil. E aí de repente você tem uma inovação, você tem startup, você tem uma galera que vem da tecnologia e tal. Essa galera hoje ela é menos regulada do que os bancões e eu acho que isso não está desagradando, o que eu quero dizer é que isso provavelmente não está desagradando o regulador, que está deixando esse segmento um pouquinho menos regulado e promovendo uma arbitragem regulatória de modo que mesmo um cara sendo muito pequeno, esse cara consegue malha ali, mas consegue competir com, com um gigantesco e, e, e virar o um Maverick, né? Que é, é um cara que vai e transforma uh, o mercado, então isso é potencialmente ruim para os bancões, né? Fica complicado, e aí e, e logo mais teremos o open banking, né? Que é o compartilhamento compartilha dos dados, facilitando ainda mais uh, a, a competição por esses menores que são menos uh, regulados. Então é, é isso, mas só para Terminar o conceito, um bancão, um bancão, na média, não são todos que são assim, mas só para só pra dizer, na média, eles são um terço, um terço, um terço. Um terço crédito. Todo mundo acha que banco é crédito. Não, banca banco é mais ou menos um terço crédito. Um terço, receitas de prestação de serviço, né? O cartão de crédito, lá, aquela coisa. E um terço, seguros. O Itaú é menos seguro, o Bradesco é mais. Esse é um, um terço, um terço, um terço vale bem para o Bradesco, tá? Só pra. Uh, a parte que eu acho que. A primeira a ter bastante disrupção é essa parte de receita de prestação de serviço. É onde o, o Nubank tem feito um belo trabalho, é onde a Stone, né, os, os, o pessoal da adquirência fez um belo trabalho. Uh, na parte de seguros, eu vejo isso acontecendo um pouco, mas também tem muito cross-sell, o tal do bank assurance, que eles gostam de falar, que é, que é o cross-sell entre você. A vantagem de você ter um, um seguro dentro de um banco, né? Que você vai lá dar o um crédito e, e dá um, um, um seguro prestamista, esse tipo de coisa. Uh, a parte de crédito essa uh, tem que esperar o Open Banking, porque assim, crédito do Brasil, galera, assim, não é fácil, tá? Eu vi o Itaú na década, em 2010 ali, o Itaú, que é o Itaú, que é brilhante na execução, errar, eu vi errar duas vezes grandes, né? Tanto, tanto em pequenas empresas quanto em, em crédito para veículo, mais no começo da década. Então, acho que esse pessoal vai, vai, vai camelar um pouquinho mais, mas uh, com essa arbitragem regulatória e com e com o open banking, eu não vejo um, um cenário muito bom aí no longo prazo para os bancões, não. Florinha concorda? As margens que os bancos apresentavam antes ficaram para trás? Foram-se os tempos áureos? Eu, eu concordo porque né, a taxa de juros é outra. Né? Então, assim, quando você tinha uma taxa de juros de 15% ao ano, você cobrar 2%, 3% no fundo de renda, taxa de administração, perdão, no fundo de renda fixa, era razoável, né? Ninguém meio que via, o negócio se perdia um pouco ali. Quando você tem é, uma taxa de juros de 2,75%, 2, 2, 3%, é as taxas têm que cair. Né? É, e, e como o Braga falou, você tem uma transparência muito maior hoje em dia também. Né? Antigamente as pessoas não sabiam, não tinha alternativa. né? O, o correntista ele tinha lá conta no banco e não tinha muito comparativo de tarifas, não sabia muito. Sabe? Tipo, ah, tem que botar a tarifa na, na, sabe? na agência, mas quem é que vai, na? A do Itaú, vai na agência do Itaú ver lá a tarifa, anota, anota e vai no Bradesco, compara e vai no outro, compara. Isso não é gasolina, é que você vai no posto e vê. Né? Então, então tira muita barreira a saída do negócio. É difícil tocar de agência, é difícil tocar de banco, né? Ainda hoje, né? ainda hoje, as pessoas é muito fácil, mas as pessoas ainda têm um certo receio, né? Então eu acho que por dois motivos eu concordo com o João, que é primeiro, né? A questão das taxas de juros mais baixa, tudo fica mais transparente. E segundo, hoje você consegue comparar muito e também ecoando o que ele falou. Ah, é, de, é de todo o interesse do banco central. O banco central tem uma prioridade, né? Quer dizer, tem várias, mas claramente nesse, nesse assunto a prioridade dele é a transparência para o cliente, né? Então, é, e com isso ele está, inclusive, fac, facilitando, ajudando, é, ajudando, facilitando tal a competição, né? Então, ai, ah, é todo assunto também, né? você tem dinheiro, muito dinheiro barato disponível hoje em dia, né? Então, antigamente essas empresas elas, startups, fintechs, não sobreviveram muito tempo, porque não tinha tanto dinheiro. Hoje em dia, né, o Nubank está é, aí não sei quantos anos já, e com, tá pela qualidade, né, do banco e tal, consegue funding, consegue tá, né, estar tá sempre sendo financiado e tal, e com isso consegue crescer e, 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 e obviamente, acaba impactando, né? Assim, poxa, hoje em dia, sendo bem sincero, né, se você paga, assim é engraçado não, como essas coisas mudaram. Pagar FII hoje em dia você se sente um pouco assim, tipo, sabe? Pô, eu pago FII para não sei o que, pô, mas se eu comprar o cartão, se eu pegar o cartão de não sei o que, ele me dá o mesmo serviço sem FII. Pô, eu pago anuidade de não sei o que, pô, mas anuidade de cartão, mas se eu for pro cartão X, PTO, ABC, sei lá o que, lá não tem, lá não tem FIII, então mudou a cabeça do cliente, eu acho, assim, tipo, pagar FII, você fica meio assim, tipo, puta. Deve ter alguma alternativa. E ainda é nem FI, é cashback. É pior, né? Braga, assim, tipo, o cara não só não quer pagar FI, como ele quer o cashback. Exato. É a pior a situação. Então, o cara fala assim: porra, eu não receber dinheiro de volta, né? Então, assim, <laughs> é cruel a situação, mas os bancos são bons, são grandes. Tem muita, tem uma fortaleza, como ele falou, no crédito, que não é fácil e tal. Então, não vai ser fácil, mas que, que, que o jogo mudou, claramente mudou. É uma briga boa, né? Vamos, vamos observar. É, daí eu queria fazer a próxima pergunta, vou inverter de novo para fazer para o Florian, mas por um bom motivo, porque o Florian é fã de carteirinha do Warren Buffett, inclusive não só fã, né? conhece o Warren Buffett, é, e aí o que está acontecendo agora, esse momento que a gente está vendo no mercado, no, no fim de semana aconteceu a, a conferência da Berkshire, e o que eles mostraram foram resultados operacionais mais fracos em 2020, depois de um ano de 2019 já fraco, as ações da Berkshire também estão underperformando, estão com um desempenho pior que o S&P já há alguns anos, talvez mais de década. E daí o que eu queria perguntar, Florian, o que, que você acha que vai restar aí do legado de Warren Buffett, agora que ele já anunciou que está de saída? É, você acha que sem o, o Buffett na Berkshire, eles ainda vão conseguir segurar as pontas? Quanto que Buffett estava segurando ali é, no nome, tava ali é, mantendo a empresa é, dando seus resultados ou, ou, ou trazendo aí é, a sua atratividade por causa de uma questão do passado, mas como que fica é, daqui para frente? Você continua sendo um fã de carteirinha dele? Sim, acho que a gente, a gente pode analisar assim, você tem que você pode analisar de duas maneiras, né? Você deve analisar de duas maneiras. Primeiro, o, lado de, o lado pessoal, vou chamar assim, e o lado... De investidor, né? Ele cativa muitas pessoas e tem uma legião de fãs há muitas décadas, há muitos anos, porque ele casa bem as duas coisas. Ele é um excelente, excepcional investidor, né? É, faz coisas simples, né? Tipo, ah, o ele inclusive, comentou no ano, né? Mas o pessoal do Renas do Medallion é tem uma performance espetacular. É um fundo quântico. Pô, mas não dá para entender o que os caras fazem né ninguém sabe o que os caras fazem lá é uma caixa preta né o Buffett não diz ah eu comprei Coca-Cola estou comprando até hoje tem ações de Apple as pessoas conseguem entender né então ele é um excelente investidor e ainda consegue as pessoas conseguem se relacionar com o que ele está fazendo é, é ótimo né é, facilmente e o segundo aspecto é essa questão pessoal né que é que é a ética, a preocupação com a, né, a transparência, a fugalidade, né? sabe aquela história? Ele mora na mesma casa, sei lá, 50 anos, né? ele dirige o mesmo carro, não sei, 10 anos, ele vai lá, passa o McDonald's, e pega o café da manhã dele, e isso é tudo genuíno, as pessoas, né? tem muita gente que faz essas coisas meio que para dar uma pinta de, de fugal, tá? mas ele é genuíno, né? Ele, né? então acho que ele é uma figura inspiradora para muitas pessoas por esses dois aspectos, a pessoa que é uma pessoa acessível, o que ele fala as pessoas conseguem entender, e é, vive, assim, ele volta tal talk, como diz o americano, né? ele, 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 ele é exatamente aquilo, é né? genuíno. Né? E eu acho que esses ensinamentos dele, ele é muito é, inteligente, ele não, ele não te diz, olha, compra semana que vem, vai lá, é, Petrobras, ah, eu estou achando que a bolsa está barata. Ah, compra, sei lá, Brasil Foods, né? Não, ele te dá os conceitos, os conceitos, os conceitos, os conceitos, os conceitos, né? E aquilo ele te dá o mais importante, que é o modelo mental por trás do, do processo de investimento. Então, eu, eu acho que esse modelo continua e é que as pessoas interpretam às vezes um pouco errado, né? Tipo, acham que, não, ele é um velho investor, ele é um velho investor, né? e Então, ele jamais poderia, ele jamais vai comprar tecnologia, ele vai lá e compra a Apple ganha 100 bilhões de dólares em Apple. E ele fala assim, não, mas eu sou um, um investimento de valor, não é uma empresa barata. Um investimento de valor é uma empresa que está negociando abaixo do seu preço. E a Apple estava negociando abaixo do seu preço. Então, assim, eu acho que ele é... E, entre nós aqui, algumas pessoas têm uma propósito, tem uma visão assim, tipo, ah, é velhinho, papai, ah, é bom velhinho vovô, ah, não está muito ligado nesse negócio de Bitcoin, não sabe o que está acontecendo, fica lá na casa dele, lendo os annual reports dele, não, não sabe o que se passa, está não sei o que no mundo, tá não sei o que, e tal. É, é um investidor, mas se, primeiro que ele está fazendo isso mais do que provavelmente qualquer outro investidor do mundo né, com tamanho relevante, né? segundo que ele tem acesso a mais informações, no bom sentido, no sentido que as pessoas ligam, conversam e tal. Né? Ele, qualquer pessoa atende, obviamente, obviamente o, o telefone para o Buffett. Né? E ele tem acesso a deals que poucas pessoas têm, porque assim, preciso, preciso, vender, preciso vender, sei lá, uma companhia é, amanhã. O Buffett olha e compra, se a empresa for boa, porque ele tem o capital, compra e a palavra dele vale. Né? Então, assim, ele. Ele era acionista da Salomon Brothers, né, um banco que já não existe mais, mas um banco americano e um banco de investimento, pagou tipo Goldman Sachs, Morgan Stanley, e tal, BTG, aqui no Brasil, e, e teve uma fraude, o banco ia quebrar. E aí o Fed, né, o banco central americano, e meio que intervir no banco, tal, o banco falou assim, não, deixa que eu, na verdade, o Fed não ia ah, ia ia tirar a licença para operar nos leilões, do, do, é uma questão mais complexa, mas enfim. Mas o Buffett ligou e falou assim, não, eu vou tocar o banco, eu vou ser CEO da Salomon, né? E foi CEO da Salomon por um bom tempo. Então, assim, o que eu estou querendo dizer é assim, tipo, o, o velhinho, como as pessoas falam, tem mais experiência que todos nós, lê mais que, tu, que a maioria de nós, mais que eu com certeza lê. Né? É, viu muito mais coisas do que eu com certeza vi, conversa com gente muito... É muito mais pessoas do que eu então ele está longe de ser defasado de ah, já passou a, a, a fase dele o velhinho tal sei o que papá ele tem aquele o que ele tem é que, que as pessoas se assustam ele tem aquela consistência de não é, é isso que eu faço vou continuar fazendo vou continuar fazendo e aí quando você tem e os esses estilos são ciclos também não hora, ah, como o jovem é velho tal é growth tal é tal não é você tem que saber quando é que é comodidade quando é que não é tal, não sei e as pessoas ficam esperando que o um investidor porreta como ele, né, é, fique mudando. Não, agora ele vai comprar não sei o que. Agora ele pô, agora ele vai comprar imóvel. Não, não, eu vou continuar fazendo o que eu sempre fiz. Então, às vezes o mercado vai contra ele porque não, não é o estilo dele, não é esse. Né? É, e, mas enfim, desculpa a resposta longa, Priscila. Mas é, eu acho que as, os investimentos, os investimentos dele são estruturais. Ele não está dizendo se a bolsa vai subir semana que vem. Ele está dizendo: é, tenha mais segurança, diversifique. ou Se você não sabe, diversifica, Se você sabe, concentra. Esses instrumentos vão valer para os 10, 20, 30, 40, 50 anos. Desculpa, João, não questionou você, mas. Não. Mas eu vou fazer uma outra pergunta. 100% seu. Não, mas eu vou fazer uma outra pergunta para o Braga, ainda de, de Buffett, alguma uma coisa relacionada. Mas que ele falou do Robin Hood, né? Do aplicativo e dos traders, e falou que eles são tipo apostadores em cassinos, né? Tenho certeza que tem muita gente jovem vendo a gente aqui, né? A galera que está estudando, que provavelmente vai ainda falar muito sobre esse assunto, sobre é, trader e, e os traders e tal. E aí eu queria saber, Braga, assim, bom, só um comentário sobre o que o Florian falou, acho que uma, uma outra questão também, eu não sei como que vocês enxergam isso mas é, é bom também às vezes no mercado ver que mesmo esses grandes nomes é, não são infalíveis, né? Acho que traz um pouco de senso de realidade para o investidor, né? Mas aí Braga queria que você comentasse essa questão aí do day trading e também falasse um pouco sobre como isso se aplica ao Brasil. Então aqui no Brasil que a gente já não tem educação financeira suficiente, a gente viu aí esse, essa retomada, essa recuperação da bolsa, muita gente se machucando e tal. Como que você acha que fica essa história quando a gente traz ela pro, pro nosso cenário nacional aqui? Boa, vamos lá. Uh, eu não sou xiita, não, tá? Ah, dei três é proibido, não sei lá. Não, só façam do meu jeito. Do... Eu não sou xiita, assim, não. Uh, mas eu sou xiita com quem trata a bolsa como cassino. Ah, vou fazer direito três aqui porque eu acho que eu sei quem está falando. Você não, cara. Tem o seu processo. Uh, estude muito, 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 muito antes, porque a gente sabe os efeitos aqui dentro da cabeça das pessoas que tratam isso como cassino, assim como as pessoas que vão para o cassino e se viciam em um cassino que deve ser a mesma descarga de alguns hormônios por aí. Né? E a outra coisa que eu quero falar, isso aí eu quero falar para todo mundo, é o seguinte. O cara inteligente aprende com o próprio erro. O gênio aprende com o erro dos outros. Então sejam gênios e aprendam com o meu erro. Eu vou contar uma história minha quando eu, tava, quando eu tinha meus 19, 20 anos e estava na USP. Uh, <laughs> é, o, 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 eu, eu, isso, isso foi em 1999, 2000, só faz muito tempo. tá? E, e meu, Minha família é de Goiânia, eu sou de Goiânia, né? e eu estava eu eu tava na engenharia, na Poli, e, e hum. me interessei por bolsa, me interessei por mercado. Não, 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 eu não fui fazer engenharia na USP em São Paulo. Que eu ia para o mercado, não, não eu, eu conhecia aí e tal, e comecei a estudar, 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 e me interessar, e me interessar. E meu pai, que não tem grana, meu pai, coitado, tava fez um esforço da vida dele lá e, e me mandou 5 mil reais, que em 2000, né, deve ser o quê? 20 mil hoje, uh, que com certeza ele fez um, um esforço muito grande para me mandar para a ah, Joinvest aí, aprendi. Foi pô, legal. E comecei lá, Embraer, Embraer não, imagina, Embratel a, a mais. Líquida Telemar e comecei a brincar no trading. Aí você comecei a empolgar e tal. Foi quando eu comecei a brincar com opções, daí fazer, fazer de trade opções, né? E, e em pouco tempo, em alguns meses, eu transformei cinco mil reais em 20 mil reais. E eu achava que eu era o novo Warren Buffett, né? Pô, eu transformei cinco reais em vinte reais em poucos meses. Meu Deus do céu! Uh, e em um dia, num gap de alto vendido em opção, uh, eu quebrei, mas no nível. Porque, assim, ainda bem que era Agora a corretora, ainda bem que eles me estoparam, porque foi por muito pouco que eu não tinha que ligar para o meu pai e falar assim, pai, eu, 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 eu deposito um dinheiro lá na corretora para mim. Foi por muito pouco. Então, os 20 mil vira, virou zero, assim. Assim. E eu posso falar a minha experiência, assim, tipo, foi o melhor MBA que fiz na minha vida. Eu nunca mais corri. Eu aprendi, eu estava na faculdade, no laboratório da engenharia elétrica, quando isso aconteceu, eu lembro de levantar e ir para banheiro chorar. Literalmente, chorar. Assim, uh, então, eu sei, uh, eu já vivi uh, e, uh, esse, isso. E, e sejam gênios, aprendam com o meu erro. Ótimo. É, Florian, o pessoal está aqui no chat perguntando sobre um assunto que, que a gente passou aqui por cima, mas, é, quer dizer, vocês falaram alguma coisa, mas muito rapidamente quero saber um pouco mais do que vocês pensam, que é criptomoedas. Então é um assunto aí que está em voga, daí você falou do Buffett, que o pessoal chama ele de velhinho aí porque não está muito de olho nisso, tem bancão que fez uma grana com isso, é, mas tem muita gente no mercado também que fala que é uma grande bolha que está se formando. Qual que é a tua opinião sobre isso? Essa folhinha acho... começa com certeza. Não, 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 não. Eu acho que ah, eu observo o fenômeno com curiosidade e admiração. Uh, acho uma, acho uma coisa. Eu não, eu não sou aqueles caras libertários que é ah, uma moeda contra os governos e não sei o que, não tem nada disso, mas assim acho que você tem algumas, algumas coisas que são feitas assim de forma muito cara e arcaica. Transferência de dinheiro, sabe o cara que tá no México precisa mandar dinheiro, o cara desculpa que está nos Estados Unidos precisa mandar dinheiro para frente no México, o cara está no, nos Estados Unidos precisa mandar dinheiro para frente no Brasil, ou o pai que está no Brasil precisa mandar dinheiro para o filho. Nos Estados Unidos, assim. Então, tem muitas coisas que são feitas de uma forma ainda muito cara e arcaica. E essas moedas, elas resolvem um pouco esse problema. Né? Então, eu sou observador, é, assim, eu sou um observador é, interessado no assunto, por dever de ofício, ou por curiosidade, ou por não querer ficar com dor de corno, eu sou investidor de Bitcoin para não ficar com dor de, né? E porque agora eu sou um torcedor, né? Então, <laughs> então eu tenho lá, é, mas eu, mas eu, eu admiro, acho que é uma, é uma é uma coisa muito interessante se a gente vai olhar para trás um dia vai ver isso assim, nossa, a gente viveu esse negócio. Não sei se vai acabar, se não vai acabar. Importante não confundir Bitcoin com blockchain, são coisas diferentes. As pessoas às vezes confundem. Blockchain é uma é uma coisa é uma coisa estrutural que tende a ficar e uma maneira de você é, de você fazer as coisas é, e o bitcoin é a moeda, né? Então eu sou um observador, admirador, acho que o grande problema do bitcoin é a volatilidade. Então é difícil você usar para alguma coisa. Você sabe, tipo, ah, vamos, sabe? Compre o meu Tesla com bitcoin. Por um dia você, sei lá, <laughs> você não sabe quanto é que você tem, né? Porque você, você, o cara tem 100 mil dólares, ela lá mil dólares. Um dia o cara tem 60 mil dólares, o cara tem 40 mil dólares, né? Então é difícil, enquanto a volatilidade não diminuir, é difícil o é, o Bitcoin ganhar mais aceitação e tal. Mas eu sou admirador, é, curioso e acho um fenômeno interessante de acompanhar. Eu, não, eu vou aproveitando esse gancho do Tesla pelo Bitcoin e então tal, eu tenho um amigo, um grande amigo, que eu não vou citar quem é, porque ele... Uh, enfim, tá, tá vindo com o um IPO aí, E ele foi na Ana Maria Braga, vários anos atrás, e comprou um suco de laranja com Bitcoin. E a gente zoou ele, foi o suco de laranja mais caro da história do mundo. <risos> então, <risos> Mas enfim, a, a minha a visão super breve é... é é a seguinte, assim, eu acho que nossa geração viveu alguns breakthroughs tecnológicos, assim, meio que surpreendentes, tipo, internet, né, Pra nossa geração, parece que a internet já mudou tanto o mundo que parece que ela sempre esteve aí, não, é uma coisa nova. Aí, aí que a gente viveu o zero da internet, assim, e eu ouso dizer que o, que o blockchain, não tem a menor dúvida, aí a moeda já é um, já é um um statement um pouco mais forte, que é um dos breakthroughs mais importantes que a gente viveu. É esse nível. Ah, João, então você tem Bitcoin pra caramba? E, vai botar no fundo? Não, infelizmente. Eu, eu, eu quero assim um dos maiores arrependimentos da minha vida, eu quero dar a minha cabeça da parede, porque eu acompanho a história do Bitcoin desde o começo, sou um entusiasta, acho brilhante. Eu tenho um amigo, o, o meu melhor, um dos meus melhores amigos da Poli. Da engenharia, hoje mora em Palo Alto e trabalha com isso e ajudou a programar o código. Era esse e ele lá atrás, falava, João, presta E eu sempre gostei demais disso. Comprei uma Ledger, fui lá e comprei um pouco de Bitcoin há muito tempo atrás, paguei quase nada, e é o que eu tenho até hoje. Aquilo que eu comprei para testar, sabe? Deixa eu testar esse negócio, como é que você bota numa Ledger, como é que você faz isso e tal, e nunca mais eu. Morro de arrependimento, porque esse, esse realmente é, é pô, você, você ter como. Mas não, eu era believer, eu sou ainda believer disso e não, e não comprei. Porque, porque aí entra um outro um outro fator na minha vida. Eu sou um cara extremamente inseguro. Isso vale para gestão de recursos. Eu nem acho que isso é uma característica ruim. Para de recursos, mas eu brinco para tirar uma grande de mim, cara. Pode ser é difícil, viu? Então, <laughs> então eu fico lá no que eu sei mesmo. Cara. E aí eu botei um pouquinho para experimentar e nunca mais. Mas eu sou um believer, assim e acho que um dos maiores breakthroughs da nossa geração. E vocês sabem que tem algumas pesquisas que mostram que os homens são mais ousados, né, nos investimentos, as mulheres são mais conservadoras e aí por isso algumas das mulheres têm um desempenho melhor, então acho que. Perfeito. Essa característica, talvez, de, de ter uma certa insegurança ali para tomar decisões, às vezes pode ser benéfica também, né? Ah, é, Furian, eu... né? É, é, seguinte, o, perguntei no começo sobre riscos, né? É, daí você até falou que, que tem alguns riscos aí no radar e tudo, mas queria saber de um risco que a gente, para trazer aqui um pouco para o momento que a gente está vivendo hoje, começaram as oitivas da CPI da Covid lá no Senado. É uma máxima aí no mundo da política diz que a gente sabe como começa uma, uma CPI, mas não sabe como termina. O que eu queria saber: assim, é se vocês estão vendo esses riscos políticos como riscos é, importantes, porque a minha impressão é assim: não, não dá para saber muito o que vai acontecer, mas parece que o mercado não está muito preocupado com CPI da Covid, com risco fiscal. Até tava falando outro dia com um gestor que ele falou assim: ah, a gente cansou disso. Então, eu fiquei pensando assim, se né, o, o nosso mercado aprendeu a sobreviver é, convivendo com esses riscos ou vocês veem alguma questão diferente aí no, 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 no futuro, falando assim em termos de risco político, risco fiscal? Eu acho que no Brasil a gente se acostumou, né? Assim, não tem muito jeito, né? Assim, você, no Brasil você vê fantasma... Atrás da porta, embaixo da cama, toda hora, né? É... Mas você vai ficando também, como, como você falou também, né? Você fica um pouco. É... É, como você disse, você fica um pouco anestesiado também, sabe? Assim, tipo, ah, tá bom, vai é mais um negócio, ah, mais você CPI. Obviamente a gente fica é, preocupado, tal, lê, se informa, né? Que a gente né? releva essas coisas, mas. É... Acho que vai se acostumando a. Você também sabe aquela história? Você fala assim, tipo. O Braga falou de Vale, né? É, a Vale tem questão cambial, mas ele falou de é, Meli. Sim. Ah, se a economia for um pouquinho melhor, um pouquinho pior, para Meli, talvez não faça muita diferença, sabe? Ah, mas tem a CPI e vai piorar um pouco. E daí, sabe? Assim, tipo, ah, não, então vou vender a Melly hoje, porque, pô, eu tô achando que o Mandetta vai ferrar o Bolsonaro, eu compro Meli amanhã, porque ele. Aí o Taish vai dizer que não. Aí vai ser uma besteira, vai fazer uma besteira atrás da outra, né? Entendeu? Se começar a fazer isso, né? Não, não, tô achando que, de repente, na semana que vem, o bolso, no final de semana, o Bolsonaro vai estar de máscara. Ou então vou comprar a bolsa. Não, semana que vem, tô achando que o cara vai tirar a máscara. Então, então assim, tipo, é, é assim: não pode nem não tá ligado, porque de vez em quando vem algumas coisas que é pra valer, né? E, né? E, mas também. Tem que olhar com frieza e desprendimento, porque senão você todo dia. E o Braga, que é um pouco mais aflito, né? não sei se aflito é a palavra, mas é um pouco mais assim, tipo, é, assim, coitado, não vai fazer nada, né? Então, assim, vamos comprar é, Vale o do Doce, né, você falou, né? É, vamos comprar o Doce. Não, porque de repente o Bolsonaro, não, porque de repente o Lula está lá no Nordeste, tá falando com os políticos, não vão comprar Vale não, porque vai dar errado. E 90% das coisas ruins não acontece que você imagina, né? então o problema são os 10 que acontece você então, sabe aquela história se você tivesse essa cabeça com a covid não isso aí lá gripzinha lá isso não vai fazer nada isso aí não, tinha um, teve um político que falou que sei lá você eu morrer vai morrer menos gente de covid do que morre de gripe né se você tivesse essa postura você teria se ferrado, então você tem que estar alerta olhar tudo mas a arte é saber o que que realmente é diferente afeta as suas companhias e a, e a covid afetou né? do que é só o ruído e tipo é, que não vai afetar, acho que é um pouco essa arte né? só um parênteses antes do Braga comentar que o Florian é muito conhecido aí pelos jornalistas e no mercado pelas frases de efeito dele e aí queria ressaltar ah, o, no Brasil você sempre tem um fantasma atrás da porta e o 90% dos problemas ruins é, não da, da, das questões ruins não acontecem né? o problema é os 10% que acontecem Braga, e a tua é. opinião aí sobre esses riscos fiscais, políticos você acha que também é isso tá lidando dessa mesma forma ou você está um pouco mais preocupado com isso? Uh, eu só rapidinho antes sobre as frases do Florian, eu também sou fã. E eu direto cito algumas aqui, né? Hoje a gente tem uma posição num banco aí que eu não vou citar qualquer, mas que o Florian fala que, que o mercado financeiro sempre tem que pagar um pedágio para esse banco e tal. Eu adoro essa frase. Eu sempre cito as, as frases do Florian aqui também. Uh, então, vamos lá, essa história do, do risco político é curioso, né? O jeito que eu, que eu tento olhar, e eu concordo 100% com o Florian disse. Uh, mas também que, que, um, outro, um jeito de abordar que te dá uma certa tranquilidade é você abordar o que, que o mercado espera, né? O que, que o mercado está achando que vai acontecer? E aí você talvez fique um pouco menos preocupado. Porque, por exemplo, no exato momento, uh, eu acho que uh, o mercado não espera muita reforma. Faz muito tempo que eu não vejo um amigo meu me ligar e falar assim, não, eu tô comprado porque vai sair reforma. Em 2018 era diferente, tinha, tá? Agora não. Então, se sair, só pode ser bom, né? A simetria é positiva, entendeu? Então, é assim, meio pouco eu olho. A história de eleição, né? Eu, eu tava brincando comigo aqui mesmo, faz assim, que tá, cada dia que passava, eu ia ter que ficar um pouquinho mais pessimista, né? Porque um outro uh, cara que eu gosto muito das frases, além da do Florian, é, é, é o Thomas Sowell, que é um economista de Stanford. E, e ele fala uma frase que eu adoro, né? Que é assim: qual que é a maior, número um, maior prioridade de um político qualquer? Se eleger ou se reeleger, né? Qual que é a segunda maior prioridade? Eu também não sei, mas tá longe da primeira, né? Eu, eu, essa frase eu adoro, porque isso leva as pessoas, leva os políticos a ser mais populista, ali para a eleição. Então, fala, cara, então tem que ficar cada dia aqui até a eleição um pouco mais pessimista. Aí o STF vai e, e, e faz o Lula ser elegível e, e tra, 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 traz a, a eleição a valor presente. Então, até nisso, meio que só virou ter upside, né? Então, então, é um pouco assim que eu olho. E a CPI do Covid vai atrapalhar o quê? Vai atrapalhar o que. O que está no preço tem pouca coisa que a do que vídeo pode atrapalhar, tá? Assim, o mercado já não espera mesmo. Uh, tem uma outra coisa, tipo, vou dar um exemplo bem prático: Eletrobras, privatização da Eletrobras. A gente tem acompanhado bem de perto, aí uh, a gente gostou da MP, tá bem escrita e tá. tal. Uh, mas qual que era, para nós, assim, qual que é a, a, a chance da Eletrobras sair? Sei lá. Agora, eu sei quanto é que está aplicado A gente faz uma conta de quanto é que a gente acha. -se não privatizar e quanto é que a gente acha se privatizar? E está muito mais perto do se não privatizar. Uh, nesse agora no exato momento a tá 35 reais por ação, isso deve ser mais ou menos uns 15% de chance de privatizar uh, no preço. Então assim, o que é que esse período da Covid vai atrapalhar esses 15%? É, é, é pouco. Floria e o Braga está falando aqui de, de estatais, né? Dessa questão política e tal. É, como que vocês também enxergam estatais? Porque assim, que nem Petrobras começou o ano em 31, daí chegou a bater os 22, depois que o Castelo Branco saiu, daí agora alguns bancos já estão voltando a elevar recomendação, ainda neutros, mas assim, né? Tava ali recomendação de venda, começando a olhar de novo, tem aquela galera que sempre fala assim, bom, mas Petrobras já passou por tantas, né? é possível que dessa vez seja um, sim né, pior do que já aconteceu antes, vai subir com certeza e tal. É, queria saber qual que é o posicionamento que vocês têm em relação às estatais, deu para pegar um pouco aí do que o Braga falou em relação ao Eletrobras, né, mas queria saber a tua opinião também. Acho que está mudo. Desculpa, perdão, desculpa, deixa eu achar o microfone para não fazer ruído também. É... Uh, eu acho que as estatais, elas acho que são, são tão diferentes, né? são tão difícil falar. Né? A Eletrobras é uma coisa, a Petrobras é outra. Tem as estaduais, né? Sabesp, Sanepares da vida. São tão diferentes. Uh, entendeu? Uh, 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 a, gente, a gente não tem nada contra. Acho que você tem que ter, claro, obviamente, uh, uma, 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 uma margem de segurança maior porque tem mais volatilidade, né? Porque tem um controlador que de vez em quando pode gerar ruído, tem muito ruído, né? É, tem, às vezes isso pode ser qualquer presidente, né? Assim, tirando Temer, talvez ficou pouco tempo, mas eu não me lembro, né? Mas tirando Temer, eu acho que os últimos presidentes o né, que foi, tá, Bolsonaro agora, a Dilma e a Dilma, assim, tipo, acho que os dois, você pode ser de esquerda, pode ser de direita, os dois meio que tentaram fazer alguma coisa, né? Porque é muito tentador, né? As estatais também têm um peso importante na economia, de certa maneira, né? principalmente as que têm serviços públicos e tal. Né? É, e tal. Então, não, a gente não tem nada contra, só tem que olhar um pouco diferente e, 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 saber, que, e saber que, tipo assim, o Banco do Brasil é um banco. Assim, isso, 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 isso que é um pouco paradoxal, né? porque os ativos são bons, assim, sabe? Assim, a Petrobras tem bons ativos, o Banco do Brasil é um bom ativo, tem gente. Super competente no Banco do Brasil. Até porque uh, o turnover né, de pessoas tá no Banco do Brasil é menor, porque as pessoas estão lá, são, pô, você começa com alguém que trabalha no Banco do Brasil, você é apaixonado pelo Banco do Brasil, né, tem um, quer defender aquilo com exigência, né, assim, então as pessoas adoram. Então, então a qualidade das, das, dessas companhias é boa. É, o que você tem que tomar cuidado é que às vezes tem esse ruído lá de cima, né, assim, o presidente quer mexer aqui, quer mexer ali, no final. É mais ruído do que é mais fumaça do que fogo, porque não consegue mexer muito, né? Mas tem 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 que ter um pouco de tem que sa saber que não é uma Renner, não é uma é, né? Natura, loja americana, que a gente comentou agora, né? Não há pets, né? É, são é um bicho, são são animais diferentes. Legal, Braga. Tem uma pergunta aqui no nosso chat falando que você comenta bastante do rápido e devagar, do Kahneman. É, de que forma a Encore adota a filosofia do livro. pessoal perguntando, queria até aproveitar, puxar a sardinha aqui para a nossa brasa do InfoMoney, que o Braga participou dos bastidores de uma asset, mostrando como que ele construiu a Encore e tal. Está muito legal a série, recomendo aí para a galera também assistir. Mas então, Braga, conta aí do, do livro, de que forma que ele afeta aí o, as estratégias de vocês. É o primeiro... Uh deixa eu falar um pouquinho sobre o documentário, que foi muito legal, assim, foi uma ideia uh, de vocês, né, do Salomão, do pessoal do Stock Pickers ali, que eu até falei, hum, será que vai ser legal? Então, cara, é impressionante como ficou legal, vocês conseguiram capturar muito a essência da incória, da construção da empresa, ficou realmente, foi muito legal, e a gente, uh, para quem tá assistindo aqui, uh, eles não deixaram a gente assistir antes não, tá, a gente assistiu ao vivo, assim, como todo mundo, uh, e eu morrendo de medo, né, e aí, aí terminava, a gente quase chorava, que era, foi realmente uh, muito divertido, muito legal mesmo. Sobre o Rápido e Devagar, não só sobre o Rápido e Devagar, o Rápido e Devagar foi o primeiro livro que, que eu uh, li sobre a questão dos viés comportamentais, uh, do, do, uh, do, de, como nosso, de como somos uh, previsivelmente irracionais. Né? E eu, acabou que eu me apaixonei por esse tema, esse livro mudou a minha vida, literalmente, é um tema que hoje eu leio muito, é o meu tema preferido, uh, e, e a Encore foi construída nesse, no, no, buscando é um dos pilares um dos quatro pilares que eu faço que eu falo sobre encora um deles é exatamente a preocupação com os viés com os fatores comportamentais assim né? se a gente sabe uh, o nosso axioma que nem é se a gente sabe uh, que, que, uh, que o ser humano reage a fatores comportamentais aos vieses, tudo isso saber disso e atuar contra já bota a gente melhor que a média é meio que isso uh, e eu poderia falar por duas horas aliás eu fiquei sei lá uh, Algumas horas assim com o Florian também, lá, lá na Fin Class, lá do, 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 do Tiago Negro, que foi muito legal. A, a minha foi exatamente só sobre esse assunto, então é um assunto que eu gosto muito. Mas o que a gente tentou fazer aqui para responder uh, direto foi uh, tentar colocar a questão dos vieses em processos. Por exemplo, todo analista aqui tem que falar uh, o que, que a pessoa que discorda de você na tese, o que, que ela pensa. Isso é para minimizar um, um fator, um viés cognitivo chamado dissonância cognitiva. Assim, a, a, a gente não gosta de falar com quem a gente discorda. Dá um negócio ruim na gente, a gente, a gente evita. Então você vira para a pessoa e fala assim: ah, ô, mas quem, quem gosta de você fala o quê? Aí o cara ah, fala isso, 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 ele, ele não está nem aí, ele, ele, ele vai evitar. Então, no nosso processo, não está só eu quero saber o que ela pensa. Tá assim, eu quero que você me fale o seu esforço para achar. Essa pessoa, essa opinião que é a contrária. Ah, eu liguei lá na Priscila, no Infomani, que me mandou falar com o Florian, que o analista dele não gosta, então eu falei com o analista dele. Aí ah, eu acredito que você foi atrás, porque você descreveu. Então, então, esse é um exemplo. Tem vários outros. Minimização de viés de status quo. Uh, todo dia à noite a gente imagina que a gente vendeu a carteira inteira. Todo dia de manhã a gente chega para trabalhar e fala: Ô, oh, ganhei uma asset de presente. Como é que seria a carteira do zero? Pronto, meninas o viés de status quo. E tem. Por exemplo, como é que a gente anota tudo para minimizar um outro viés, que é o hindsight bias, o viés retrospectivo. Uh, precisa, eu, eu vou parar, porque senão eu, esse assunto eu vou ficar até amanhã falando, tá? Mas é isso. Basicamente, o livro mudou a minha vida e a gente tentou transformar uh, e discutiu muito entre nós. Uh, a gente tem um clube do livro aqui. No mês passado foi o, o Montier Little Book of Behavior Investing. Uh, a gente discutiu todo mundo aqui pra, em como que a gente transformava. transformava a questão dos viés minimizando isso em processos, e a gente tem seguido um pouco disso à risca. Legal, Florian, é Queria que você comentasse também aí um pouco dessa questão, mas assim, introduzindo também a questão de, da análise quant, né? É, são coisas diametralmente opostas, então, essa observar esses vieses comportamentais, como as emoções afetam as nossas decisões e a questão quântica, o que, que você acha? Tá no mudo. Perdão, é, é o que eu mais ouço ultimamente. É, tá no mudo. É, não, sim. <laughs> o quântico, ele a princípio, ele se baseia na... É, no comportamento de preços, como é que os preços andam? Pode ser momento, pode ser várias coisas, né? Fluxo e tal. Né? E isso é baseado também nas emoções humanas, principalmente esses três mais de curto prazo, né? Assim, quando o sujeito compra, sei lá, via varejo pra ficar cinco anos, não é que ele tá. tem pouco viés comportamental ali, de certa maneira, porque ele tá. não, eu fiz estudo, quero ser acionista e tal, não sei o que, papapá, né? É, todos nós vivemos com nossos viés comportamentais e graças a Deus, né? Senão estaria. Esses V.S. existem para nos proteger, né? Não para nos atrapalhar. É... E o Quant, ele tenta meio que em cima desses V.S. em cima desses movimentos de mercado arbitrar de certa maneira esses movimentos. Então, mas é um bicho completamente diferente do que do que a gente faz, né? Eu tenho, eu tenho da mesma maneira que eu gosto de Bitcoin assim de observar o fenômeno, eu também acho, esse, acho incrível. A verdade é que o, o gestor mais rico do mundo é o é Quant, que é o James né, Simons, que eu tinha falado que é do medalho, então. Né? É o mais seguro do mundo. Então tem muito que respeitar, mas é muito difícil aprender, né? Porque não é uma caixa preta total, né? São é PhDs e PhDs e não só PhDs. PhDs é fácil, é prêmio Nobel, né? PhD tem mais tem mais PhDs do que prêmio Nobel, obviamente, né? Então, então assim eu acho que, eu acho que me intriga, mas é também um animal diferente, assim. E o Braga? Tenho certeza que o Braga tem algo a falar sobre isso. A gente tem tentado colocar a tecnologia do processo, mas assim como o Florian, não é para tomar a decisão. Uh, uhum. a, a, a gente não tem, não tem robô que toma decisão lá e fala ah, compra ou vende, não. Uh, a ideia, por enquanto, é mais o tal do quantamento, que é, que é usar bastante tecnologia, tem três pessoas aqui no time, uh, para tentar... Criar algum ad, igual, não é nada diferente de qualquer outra coisa que eu e o Florian fazemos já há alguns anos, né? Que é, é, é ter um time grande, é, com, de bastante analista estudando muito as empresas, uh, porque. Uh, é sempre tentar ter um, ter um ad, na né? Beleza, a gente entende pra caramba disso aqui, então dá confiança pra gente uh, ter um investimento. Ainda mais eu, né, que de novo sou super inseguro. Uh, tentar colocar tecnologia é uma coisa meio que parecida, e vou dizer que a gente ainda tá uh, muito no começo. Eu até soltei a carta do fundo hoje eu falo sobre isso lá. Uh, bem honesto, assim a gente não acha que ainda criou grandes ads, não. Uh, mas eu estou bem impressionado com as possibilidades. E, e demora para criar base de dados. Tal. Então é normal também que não, não seja nada muito de curto prazo. Mas espero que isso, em cinco anos, uh, possa nos trazer algum diferencial. Tipo, ah, aquele setor eu conheço bem, entendo bem, uh, porque eu tenho um dado que eu estou coletando tem cinco anos, que me diz tal coisa. Então, é, é bem esse tipo de coisa. Uh, dá trabalho, é difícil, uh, mas é bem... Promissor. E, e quando você vai lá fora, né, por exemplo, eu em. De janeiro, eu, eu fiz uma, eu fui entrevistado por um veículo uh, que, que perguntou da Encora, Eu tava contando sobre a Encore e contei do cantamento. Um, um, um gestor de um fundo soberano lá fora uh, leu a matéria, ligou num banco lá fora, ah, você conhece essa galera do Brasil? Eu a conheço, ah, faz a ponte. E, ele veio conversar comigo. E foi uma conversa super legal, que ele contou que no mundo inteiro ele usa bastante, e ele está bem uh, animado com a história do cantamento, e que no Brasil isso é muito novo e tal. E é, de fato, é. Uh, e ele falou que que ele precisa de muita gente. Né? Isso, isso é uma surpresa também que eu tive aqui, né? Uh, que eu já chego lá, mas e ele falou que todo então, mundo inteiro, só que eu não vou contratar um gente no mundo inteiro fazer isso. Então, o que eu faço? Eu compro informação. E nos Estados Unidos, por exemplo, você, você acha, uh, você consegue comprar informação do que você quiser, assim, é, é impressionante. Espaço aéreo, satélite, você compra o que você quiser. E, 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 ele, e ele falando que no Brasil não, que ele não achava, não tinha como comprar isso. E a minha resposta para ele foi, foi, foi nessa linha, que eu fiquei muito surpreso: que realmente não tem. É difícil, a, a gente compra, eu tenho certeza que o Floriano também compra, uh, uma, uma outra inteligência por ali, um outro dado por ali, uh, uh, mas. Tem muito pouco de muito pouca coisa disponível para venda no Brasil. Então, infelizmente, a gente vai estar tá tentando construir aqui. É meio que isso. E aí, minha surpresa é que não é porque não tenho o dado, dado tem. O que falta é, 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 é ideias e, e braço, braço para fazer. Então é, é complicado mesmo. Então a gente está começando essa tarefa aqui e, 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 e eu estou muito animado. Assim. Eu, tô, eu olho para as possibilidades e fico animado sim. Mas, de novo, não é para o robô tomar decisão, é só para ajudar seres humanos de carne e osso a tomarem decisões melhores, que é um pouco do que a gente já faz uh, há um tempinho aí. Interessante essa questão dos dados, né? E de, de, desse, dessa venda de dados. Acho que, bom, casa muito com tudo que a gente está vendo do, do, do que vai acontecer no futuro. E quando eu converso com vocês, eu sempre fico pensando assim: como que vocês conseguem é, ter tanta informação e acompanhar tudo? Porque a gente, como jornalista, tem que acompanhar muita coisa, mas. Eu vejo vocês, gestores, nossa, uma loucura. Então, queria as proposições finais de vocês, assim, 30 segundos de cada um, falando para os estudantes mesmo. O é, que, que vocês dão de dicas para eles, assim, sei lá, de gestão de rotina de vocês mesmo, assim, coisas que para vocês fazem a, faz a diferença, assim, para vocês terem a cabeça limpa e tal, para conseguir tomar boas decisões aí. que eu começo? Eu... Pode ser, <laughs> eu acho que Uh, leitura, leitura, leitura. Obviamente, não é leitura. Você tem que ler de tudo, né? Também não adianta só ler o jornal do dia. Tem que ler o jornal do dia e o livro, né? Porque você só ler o jornal do dia, você não tá criando nenhuma, nenhum fundamento, nenhuma estrutura. Se você também só ler o livro, você tá meio que vivendo do outro planeta, não sabendo o que tá acontecendo. Então tem que ter uma, um bom pode ser jornal, pode ser, obviamente, o site, né? né? Pode ser qualquer outra forma, né? Mas, então tem que ser as duas coisas. é o curto prazo, mas também tem que tem que investir no urgente, não é importante, são os fundamentos. Né? Então, para mim, para mim que fez diferença foi, provavelmente, a leitura e a disciplina da leitura. Então, é, tem uma frase que eu gosto que é: go, é leia o que você gosta para você gostar de ler. Eu não comecei lendo Na Modaran, que é um livro de Value que é muito chato, né? Eu não comecei lendo Contabilidade, muito chato. Eu comecei lendo sobre opções. É era era insuportável esses livros de opções, do John Hu, essas coisas. Então, é muito chato, né? E se eu começar a ler isso, você não, você não vai desistir rapidinho. É, eu comecei lendo coisas muito mais simples, mas né mais interessantes, bibliografias e tal. Então, também, no, se, se o sujeito já começar a ler o John, o, o, livros de opções, livros de estratégias, quantitativas, aí desiste rapidinho. Então, tem que ler coisas interessantes no então, começo, simples, pessoas que escrevem de maneira simples, para entender. pois que o Buffett, novamente, é tão genial. Ler as cartas do Buffett, para quê? Inventar muita moda, né? Então, ah, mas eu não não sei onde achar, no site tem, de graça. No site da Berkshire Hathaway tem de graça. Né? Então, eu, eu diria isso, essa seria a minha dica. Boa. Legal. Ah, ah, complementando também, porque eu concordo 100% que a leitura é fundamental, ah, eu, eu vou dar aula às vezes nas faculdades e tal, e meu primeiro slide, todo pensar pensa, ah, o gestor de bolsa, vem aí, né vão, e, e e meu primeiro slide é um slide em branco. Assim, você gosta de estudar, porque o que a gente faz é ficar o dia inteiro estudando. Então, uh, todo mundo acha ah, essa malandragem de mercado. Vou olhar para preço, esquece. Hoje em dia, o mercado é um bando de nerd estudando, né? E, e então, uh, tem que gostar de estudar, tem que gostar de ler, que é o que o Florento falou, uh, e tem que ser workaholic, tem que gostar de trabalhar. esse é um Acabando aqui, eu vou começar a olhar o resultado do Bradesco até não sei que horas e tal. Uh, o, o... Eu brinco que o mercado, o backlog é infinito. Você sempre tem o que fazer. Sempre tem o que estudar, sempre tem o que planilhar, sempre tem o que ler. Então, tem que gostar de trabalhar. Uh, e e para não deixar, uh, deixar a gente focado, acordado, também é bom um pouco de esporte, né? Eu sei que o Florian concorda bastante comigo nisso, uh, então eu tento fazer esporte todo dia, ou quase todo dia uh, de manhã, e, e por fim, eu concordo com você, muita coisa para acompanhar, então eu não conseguiria nunca fazer isso com um time pequeno, pouca gente, e, e mesmo a gente sendo uma startup aqui... Uh, um dos motivos exclusivos que eu fiz, por exemplo, uma parceria com a XP foi para poder começar com um time maior, com gente boa do meu lado para me ajudar, porque sozinho realmente ou mesmo com pouca gente realmente é muita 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 coisa no mercado no mercado muito competitivo, né? Então, um pouco de esporte, gostar muito de estudar, trabalhar muito. Uh, e, e não ser muito ansioso esperar que uh, no, no começo da carreira esquece ganhar dinheiro tá tenta entrar lá na constellation é muito mais importante que ganhar dinheiro uh, tá, estar do lado de alguém que você vai aprender que você vai uh, tá? então é um pouco disso e, e, e as ligas que aí eu também acho que, que pena que não tinha na minha época né, a gente teve que tentar aprender de outro jeito lá. E aí, quando, quando eu já tava no mercado, na GP lá, logo depois que o Florian saiu lá da, da UTOR, uh, e quando, quando o Stubeg, o pessoal da Reding Grifo me entrevistou para fazer bolsa lá, e eu não sabia que era EBITDA. Eu não sabia que era EBITDA, um ano formado, sem assim, mal saber que era EBITDA. Falei, ó, se quiser quem aprenda, eu vou, eu vou tentar aprender. Aí me botaram para olhar bancos que, que não tem EBITDA, então continuei sem saber o que era EBITDA mesmo <laughs> depois. Mas imagina hoje em dia, essa galera já vem pronta, já sabe modelar tudo aquilo ali. Então é isso, Trabalho, estudo, liga, liga, pouco de esporte. Perfeito, adorei. Livro, esporte, não precisa de mais nada, né? Vamos lá, então, vou chamar aqui o André para voltar para a nossa conversa. Queria agradecer demais a vocês, Florian Bertunec, da Constellation Asset, João Luiz Braga, da Incor, é papo de alto nível. Espero que os estudantes tenham gostado tanto quanto eu. E André, obrigada pelo convite aí, pela mediação. Eu que agradeço. Obrigado, Florian, Braga. Agradeço a sua disponibilidade e a presença aqui hoje. Sempre muito bom ouvi-los. É, agradeço a Priscila também por ter topado o Mediar tão em curto prazo. Foi, foi, um, foi um ótimo debate, foi muito rico. É, gostaria de deixar aqui uns convites antes de fechar. Primeiro, Deus, para o segundo dia do evento, aqui, quinta-feira, logo agora, mesmo horário, dia dos CEOs, com Alessandro Zema, do Morgan Stanley, e Ricardo Guimarães, do BNP Paribas. O segundo deles é para acessar a revista que a gente faz uma coletânea de artigos, Pocket Research, que está disponível no nosso site, que é digafelos.com. E o último deles, e não menos importante, aquele todos os interessados que o processo seletivo da entidade acaba sexta-feira, as inscrições do processo seletivo acabam sexta-feira, dia 7. É, muito obrigado a todos os presentes, e encerro aqui o primeiro dia da oitava edição da Economia na Mesa. Obrigado. Obrigado. Tchau, tchau. Um abraço, André. Valeu, sucesso aí. Tchau, tchau, gente.